Leonardo foi amparado pela esposa, irmãos, filhos e amigos que compareceram ao cemitério Jardim das Palmeiras, em Goiânia. Era a despedida de Carmen Divina Costa, a dona Carmen, uma senhora de 87 anos que foi alegria na vida de muita gente. Ela deixou bons exemplos, né? Tanto é que a gente hoje, a gente está sepultando a minha mãe, mas sabendo do grande legado que ela deixou. O legado de bondade, de ser humano, de gente simples, de gente humilde, né? Acho que se tivesse mais umas 10 Carmen dessa no mundo, eu acho que muita coisa se resolveria. Além de Leandro e Leonardo, Carmen teve outros 6 filhos, entre eles Carlos, que lembrou da força da mãe. A minha mãe viveu para fazer o bem para os outros. E 87 anos. Acho que Deus foi muito bom, muito generoso por deixar ela tanto tempo com a gente, né? E eu tenho certeza que ela está num lugar bem melhor que a gente. 2 dos 4 filhos de Leandro, que faleceu em 98 com um raro câncer no pulmão, falaram sobre reviver a dor da perda. Nós estamos bastante chocados com a perda, mas ao mesmo tempo aliviados, porque em nenhum momento da vida dela, e principalmente agora, ela não sofreu. Então, assim, ela não aconteceu no hospital, não aconteceu em cima de uma cama no hospital. Então, assim, pra gente, a gente fica mais feliz que tenha acontecido dessa forma. Por mais que a pessoa tá de idade, mas a gente sempre tem aquela esperança, a gente nunca acredita que vai acontecer, vai chegar esse dia. Mas minha avózinha fez a passagem dela, eu acho que cumpriu a missão dela, deixou um legado lindo, muito importante, de ajuda de muitas pessoas, então vai ficar eternizado o legado dela e isso que importa. Carmen teve um infarto fulminante, faleceu às 18h30 da noite deste sábado na casa dela no setor oeste. Foi Poliana, esposa de Leonardo, que relatou a situação nas redes sociais. E depois de 45 minutos tentando reanimá-la, infelizmente, com muita dor no meu peito, minha sogra veio a falecer. O motorista de Carmen, primo de Leonardo, contou que ela reclamou de mal-estar nos últimos dias, mas que chegou a fazer exames que não apresentaram alterações. Aí fez novamente, aí acho que deu uma infecção no sangue, começo de anemia, né? Aí ontem, às 5h30, ela foi tomar um banho e começou a sentir mal. Aí deu vômito, aí começou a doer o peito, falta de ar, e levou ela pra cama e viu que estava agravando. Aí ligou pro SAMU, aí chegou lá, tentou reanimá-la por meia hora, mais ou menos, não teve jeito. Edenilson desfrutou da companhia de Carmen pela última vez, 2 dias antes da morte dela. Tava alegre, brincando, trouxe uma pamonha, que ela gosta de pamonha, né? Ela falou, sabe que eu posso comer? Eu falei, pode, deve. Só uma, que eu trouxe umas 10, foi como só uma. E ela comeu só uma mesmo? Só uma, eu brincava demais com ela, que pra mim, 21 anos junto, né? Se torna pra mim a segunda mãe, na verdade. Me ajudou muito, eu fiz o que pude por ela também, de coração. Além dos familiares, outros cantores e personalidades do mundo da música estiveram no velório. João Reis, pai de Cristiano Araújo, e de Paulo e Paulino. Os cantores consideram Carmen uma mãezona dos sertanejos. Se tornou a mãe de todos os demais artistas que, quando os meninos estouraram, vieram procurar as raízes da família e encontrava não só a dona Carmen, que é a maravilhosa, seu Avelino, o paizão e a mãezona de todos os demais artistas. Vai fazer muita falta fisicamente, mas eu tenho certeza que espiritualmente ela vai estar sempre acompanhando o trabalho dos filhos que estão ficando aqui, esse legado maravilhoso que a dona Carmen está deixando para todos nós. Sob aplausos, Carmen foi sepultada no mesmo jazigo onde estão enterrados o filho Leandro e o marido Avelino. O maior legado de Carmen em todos os relatos é a solidariedade. Esse amor ao próximo foi concretizado em 1999, quando, por influência do filho Leandro, ela abriu as portas da Casa de Apoio São Luís. A unidade começou a funcionar em Goiânia, depois passou para Aparecida de Goiânia. De lá para cá, muitas vidas foram transformadas. A casa atende, por ano, mais de 700 pessoas. A Casa de Apoio São Luís oferece de graça estadia, alimentação e transporte para pessoas com câncer. Dona Carmen até montou o museu do filho Leandro em um dos cômodos. Um lugar para acolher, igual casa de vó mesmo. Dona Carmen foi uma representante de Deus aqui na Terra. Sabe, ela seguiu os ensinamentos deixados por Jesus através do seu amor, carinho, respeito e dedicação ao próximo. Ela tinha um coração muito grande e uma alma linda. O governador de Goiás, Ronaldo Caiado, acompanhou a cerimônia de despedida e reforçou a importância do trabalho social que Carmen desempenhava. Dona Carmen, imagina bem se todas as pessoas tivessem esse nível de sensibilidade e fazer o que ela fez pelas pessoas mais carentes, necessitadas, dando apoio aos doentes, tendo ali uma casa de apoio que dava dignidade para as pessoas, esperança. E aquela capacidade que ela tinha de aglutinar tudo isso, de ter o respaldo das pessoas e dedicar uma vida. Não é? Isso, se Deus quiser, vai ser continuado. Nas redes sociais, muitos amigos e famosos manifestaram solidariedade aos parentes da Dona Carmen. Wesley Safadão e Marroni pediram a Deus conforto para a família. Léo Santana, Léo Magalhães, Michel Teló, a dupla Humberto e Ronaldo, além de Alexandre Pires, manifestaram apoio. O prefeito de Goiânia, Rogério Cruz, e a esposa Thelma Cruz emitiram uma nota de pesar lamentando a morte e relembrando a importância das ações solidárias de Carmen. Leonardo postou fotos com a mãe, em uma recebendo um beijo e em outra retribuindo o carinho, além de um vídeo de mãe e filho juntinhos. Mãe de 8 filhos, Carmen tinha 23 netos e já era tataravó. Nessa foto, ele segura Lucas, primeiro tataraneto. O que não faltam são memórias guardadas, inclusive aqui da Record TV Goiás. Foram várias entrevistas. Nessa, Fred Silveira foi até uma casa que ela tinha em Trindade e encheu o bucho com muita comida de vó. Aqui, dieta passava longe. É, cada um é do jeito que é, né? Não tem como mudar. Eu não tenho de jeito nenhum como mudar. Sempre o Leonardo fala, mãe do céu, a senhora saiu de Guanapo, mas Guanapo não saiu do chão de jeito nenhum. Eu falo, corta com isso não, meu filho. A foto fazendo biscoito já indicava a fartura. Mamãe era uma alegria, né? Cheguei lá na sexta-feira, ela tinha feito pão de queijo, quebrador, um bolinho muito legal também. Mamãe era muito farturenta, né? Todo mundo que ia na casa dela lá, saí de lá estufado, que ela, a mamãe era desse jeito. Na última entrevista, há 15 dias, falou do orgulho de ver o neto Leandro se formar em odontologia. A senhora está orgulhosa? Quem eu? Ah, demais, né? Nossa Senhora. Isso aqui que eu nem conhecia, nem sabia que tinha, né? Defeito. Apareceu. Doutor, né? Carmen Divina da Costa nasceu no dia 19 de outubro de 1935, na Vila Santa Teresa, na época parte do município de Goianápolis. Criou seus filhos costurando, enquanto o marido, Avelino, trabalhava na roça. Enfrentou 2 lutos, de Leandro em 98 e depois do companheiro em 2015. De uma voz doce e meiga, jeito de aconchego. O bom humor também puxou dela? Ah, sim, com certeza. Ontem, antes dela ter esse súbito aí, eu falei com ela por vídeo, a gente riu muito, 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 muito. Então, foi uma despedida de muita alegria minha e dela.